conseguir fazer o suporte. Aqui, ó. Yeah.
muito pra trás, hein? Mas não tem aquele primeiro. Isso. Passou pro negocinho, assim, direita. Não, mas vai ter na cachoeira, espera lá. Não, não é. Não é não. Viu? Se fosse aqueles velhos lá de Ibaté, tinha que descer a cachoeira aqui, ó. Aqui por dentro. Ó, nós vamos lá em Ibaté, uns velhão assim, ó. Descia por dentro assim, cara. Por dentro da cachoeira. Eu falei, ô Marguinho, cadê o caminho? Eu corri, ó. É? Eu vou nem rela no freio, deixa cair a moto. Rapaz, tive que voltar pra buscar o coração. O coração tracionado.